Gente, o cabelo já tá lavado aqui e agora eu vou passar a misturinha para reconstrução, essa que vocês viram aí, tá? Eu vou passar com essa. Tô aqui no banheiro, lavei. Ó. Aqui no banheiro, vou passar aqui. Passando mais nas pontas do cabelo mesmo. Vamos ver, né, gente? Como vai ficar nossos cabelos. Para as meninas que estão me acompanhando aí, já sabem que os produtinhos que eu estou listando é o que muitas já usam. Gente, Pedro tá ali chorando, querendo pirulito. Vocês acreditam? Já enxaguei o cabelo, já condicionei e já passei o creme de pentear. E assim, de primeira mão, gostei muito da textura, ó, dele. Eu achei que já ficou bem macio essa reconstrução. Eu vi muita, muita coisa positiva desse creme de manga aqui. Eu usei esse creme aqui da Lela. Aqui na minha cidade, que ele também é protetor térmico e ele tem várias coisas boas também pro cabelo. E usei esse óleo finalizador aqui, ó. Esse daqui eu sempre uso, ele deixa um brilho impecável quando eu lavo o cabelo assim. Aí eu passei esse óleo finalizador. Esse óleo finalizador aqui é da Renaudet, tá? Ele contém óleo de argan, óleo de girassol. Perfeito, perfeito, perfeito. É sem comparação, nem deixar muito macio o cabelo da gente. Não fiz dedoliz, não fiz fitagem, não fiz nada. Eu vou deixar ele secar normalmente pra gente ver como ele vai ficar. A textura dele, a qualidade do fio seco, tá bom? E quando tiver seco, eu vou gravar de novo pra vocês verem como vai ficar, tá bom, gente? Pronto, olha, gente, aqui o cabelo já secou uma boa parte. Olha, eu achei que ficou bem alinhado um pouco. Aqui tá meio chuvoso, o cabelo geralmente fica com muito frizz o meu, né, quando chove, assim. Não passei muito creme de pentear também, que era pra mim ver o resultado dele, ó. Eu achei que ficou bem alinhado o cabelo, gostei. Tá bem macio, então assim, essa aqui é a reconstrução. Ficou bem ótimo. Eu super gostei do resultado, tá bom? Então, super aprovada a reconstrução de hoje. Vocês podem ver o resultado e a gente vai seguir com o cronograma assim durante o período, tá bom? Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!